Está começando mais um Antenados na Geral ao vivo para todo o Brasil na tela da Boas Novas. Bom ter sua companhia, sua audiência. Fica ligado que hoje o programa está muito bom. Vamos falar sobre sucessão ministerial. Esse tema ele começou na semana passada, onde foi levantada uma pergunta parecida com esta. E hoje estamos tendo um programa inteiro para debater um pouco sobre isso. Hoje, claro, dependendo da denominação da igreja, da placa da igreja, as coisas são tratadas de modo diferente. Algumas igrejas existe um limite máximo e o pastor presidente tira e coloca todo mundo. E outras, os pastores ficam até morrer. E outras, os pastores que nomeiam quem vai suceder. Outras, a igreja mais congregacional escolhe quem é o seu pastor. Então nós vamos tentar conversar sobre esse mundo da sucessão. Quando é interessante, quando há divergências e outras coisas mais, perguntas pontuais que têm a ver com esse tema. Se você tem alguma dúvida, pode participar conosco. Durante o programa, na sua tela vai aparecer contatos para você interagir com Antenados na Geral. Facebook, Twitter, redes sociais, SMS, ou também pode ligar para cá. Estamos ao vivo para todo o Brasil e para o mundo através da internet. Então, se você quiser, pega o seu telefone, o número que vai aparecer na sua tela, do Rio de Janeiro 21, você pega, liga, faz uma pergunta e também concorda, discorda daquilo que é debatido conosco aqui no Antenados na Geral. Para falar sobre sucessão ministerial, recebo ele que é conferencista, jornalista e presidente de honra da Assembleia de Deus, Centro Missionário Cristão em Teresópolis, pastor Jeremias do Couto. Pastor, bem-vindo ao Antenados. Muito obrigado, André, pelo privilégio de voltar ao programa outra vez, estar aqui ao lado dos companheiros, para discutir esse tema aí bastante polêmico até. Sim, sim. Relevante. Quando chega a hora de acontecer a sucessão, dá muita polêmica. Como dá polêmica? Não é fácil, porque, enfim, às vezes o pastor quer aquele, a membresia não quer, o parte não quer, sempre... Mas vamos aqui tentar ajudar e cooperar dentro das nossas limitações. Emitir aqui o que a gente pensa, que a gente acredita. Bem-vindo, pastor, também recebo ele, que é pastor da Igreja Evangélica. A paz do Senhor, pastor Alfredo Barros. Pastor, bem-vindo ao Antenados. Alô, eu agradeço mais uma vez, estamos juntos aqui para participarmos desse programa maravilhoso. Estava com saudade, né, as férias aí um pouco prolongadas, mas estamos juntos, isso que importa, Jesus está conosco. E quando Jesus está no barco, nosso barco não capota, não vira cambalhota e as ondas não podem levá-lo. Então que seja realmente um programa que venha trazer bênçãos, não só para aqueles que já conhecem essa palavra, mas para aqueles que também estão vivendo esse problema, né? De sucessão ministerial, que isso a todo momento acontece aí no Brasil e no mundo. Então, que todos sejam bem abençoados com esse programa. É, obrigado. O problema da sucessão ou da falta dela, né? Falta também. Também vou falar com ele, que é pastor da Primeira Igreja Batista do Recreio, também psicólogo, pastor Paulo Moura. Pastor, bem-vindo ao Antenados na Geral. Olá, André, bom estar aqui com os irmãos do Antenados, com essa turma de pastores, uma turma seleta, né? Então é bom poder discutir esse assunto e contribuir com a galera que está em casa assistindo. Quem faz parte de uma igreja ou não, é um assunto que interessa a todos. Seja bem-vindo, pastor, também recebo ele, que é pastor da igreja Assembleia de Deus, Marechal Hermes, também é professor e escritor, pastor Rubens Teixeira. Bem-vindo, pastor. Prazer meu, André, estar aqui com você, com os telespectadores, com esses nossos companheiros, que com certeza vão... enriquecer muito o debate. E André, eu queria só mandar um alô aí pro pessoal da Zona Oeste, porque eu circulo muito lá, até porque eu fui criado lá, aqui no Rio de Janeiro. Pessoal da Assembleia de Deus de Cosmo, Campo Grande, Bairro Amazonas, onde meu pai faz parte. E às vezes circulo, pessoal da região dos lagos, assiste muito aqui a Rede Boas Novas. Mandar um abraço para todos vocês, que Deus abençoe. É sempre bom estar com vocês, às vezes é difícil citar um a um, mas receba o nosso carinho aí, que Deus abençoe. Bem-vindo, pastor Rubens. Certa vez, pastor, a gente já começa o programa, você pode participar conosco. Eu me lembro meu pai falando, a gente conversando sobre essa questão de sucessão ministerial, ele me falando o seguinte: o maior problema da sucessão é a falta dela. Que acontece na questão de sucessão ministerial é quando ela não acontece de fato. Porque de vez em quando é interessante um novo oxigênio, uma dinâmica nova, dependendo de onde, enfim, a igreja está inserida. E eu começo um pouco com essa pergunta para os pastores: como é que vocês entendem que é o tempo ideal, um tempo maduro, saudável para um pastor estar em uma igreja? De quanto em quanto tempo uma igreja, historicamente, se a gente pudesse, claro que não existe uma regra, mas entender, seria bom um pastor estar em uma igreja e depois que ele passou esse tempo, já tem que começar, nem que seja para ir para outra igreja, passar para um novo pastor naquele local para oxigenar. Vocês entendem que é necessário isso e de quanto em quanto tempo deveria acontecer? André, eu acredito que nós precisaríamos olhar aí a questão dos modelos eclesiásticos. Eles diferem, mas se nós olharmos para a Assembleia de Deus, para a nossa realidade, geralmente os nossos estatutos dizem assim, que o pastor permanece à frente da igreja enquanto bem servir. Ou seja, ele só é destituído se cometer uma falta grave, se tiver algum problema sério ou se... por iniciativa própria, ele abrir mão
de continuar à frente do trabalho. Isso. Regra geral, essa é a norma que existe nos nossos estatutos assembleanos, diferente do sistema batista, onde a igreja geralmente é livre para votar e escolher os seus pastores, e o pastor Paulo Moura pode tratar melhor disso. Existe geralmente uma comissão de transição para convidar pastores para que eles sejam ouvidos, entrevistados. Já no sistema metodista, geralmente é o bispo que faz a troca, a substituição. Eu me lembro que em tempos idos, na igreja metodista, esse tempo era de 2 anos. Já no sistema presbiteriano, é o presbitério que tem o poder de fazer esse tipo de sucessão. A igreja vota, mas geralmente por um período de 5 anos. Uhum. Geralmente por um período de 5 anos. Se eu for olhar assim de maneira geral, em tese, né, tudo tem a ver com a complexidade da questão, também a capacidade do pastor, a simpatia que o pastor tem da igreja, o carisma, a direção de Deus. Mas, regra geral, no meu entendimento, meus queridos colegas, eu acho que 5, 6, 7, 8 anos, regra geral, não estou estabelecendo isso aqui como padrão. Até uma década, é? Talvez, aí. É, até uma década, claro, isso aí é muito flexível. Agora, o complicado é quando os pastores, os líderes, se perpetuam à frente da igreja e já estão, é como você mencionou agora há pouco, não é? O grande problema da sucessão não é a sucessão, é a falta dela, né? Quando eles se perpetuam e você sabe que está na hora de tirar o time de campo, mas você insiste. Não, pastor, chama-se abandonar o cajado. Jubilar. Pendurar a chuteira é abandonar o cajado. Tá? Entendi. Pastor, como é que vocês entendem tudo isso? O assunto foi muito bem introduzido, mas eu gostaria de dizer que eu vejo igreja com pastor. Na minha visão pessoal, eu não entendo uma igreja sem um pastor. Então, toda igreja, na minha concepção, ela precisa de um pastor que vai liderar o rebanho, que vai pastorear aquele rebanho. Claro. E é claro, a gente tem que entender que Deus coloca o obreiro ali e o tempo, quem vai determinar é o Senhor. É ele que coloca, ele que tira. Quando o pastor às vezes, tirado... Por questão permissiva, povo, né? Exatamente. De escolha própria. Claro. Mas quando o pastor é tirado da igreja, sem a permissão de Deus, a igreja paga um alto preço. Uhum. Então, a gente tem que entender que o pastor é colocado na igreja pelo Senhor, e o tempo que ele vai permanecer ali, é o Senhor que vai determinar esse tempo. E quando a igreja decide tirar o pastor sem a vontade de Deus, a igreja vai sofrer alguma consequência, sem dúvida alguma. Agora, é o que eu disse agora há pouco, não é? Essas questões complexas que envolvem a sucessão. Questões espirituais, né? Exato. O pastor Jeremias questões falou do ponto de vista, assim, uma visão assim, geral, e com certeza essa claro questão que o Mon está colocando é fundamental. A gente tem que partir desse princípio, porque tem muita gente que acha que igreja não tem que ter pastor. Vamos ficar aqui no nosso grupinho, não a gente se lidera, a gente escolhe... É um modelo antibíblico. Mas o outro lado, pastor, é que muitos usam esse argumento que é Deus quem coloca... Para se eternizar. Exatamente, para se eternizar, exatamente, se perpetuar. Então é preciso agora, ponderar vamos todas essas perceber questões. Perceber por que pastores saem das igrejas. Tem pastores que enfrentam dificuldades, problemas éticos, morais. Tem pastores que entendem que o tempo de Deus ali para ele naquela igreja acabou. E tem pastores que estão indo muito bem e entende e da parte tem muito de Deus chão ainda que precisa sair. Então assim, não há um fator que determine a saída de um pastor de uma igreja. É Deus quem vai falar ao pastor e vai testificar o coração da igreja. André, eu queria levantar um ponto aqui para a gente ponderar aqui. O debate está interessante porque está complementar. As ideias estão se complementando de uma maneira muito interessante. Agora, do ponto de vista da administração, veja só. Quando as pesquisas... sobre a estabilidade da política econômica, mostram que o tempo de um presidente de Banco Central na gestão mostra, se tiver um tempo, quanto menos trocas tiver, mais estável a economia, um indicador de estabilidade econômica.
Tá isso certo? De qualquer situação. Quando... Os caras ficam trocando muito de mulher isso. Porque tá instável o casamento. É, exatamente. Dele, né? Então, quando... Se é casamento, tá instável o negócio. Então, é. Quando se troca muito frequentemente, é o que você falou. Instabilidade. Instabilidade. Isso vale... É, a gente pode ter essa ideia também da questão da igreja. Uma igreja que troca toda hora de pastor, ela tá instável. Uma igreja que tem um tempo longo, o que é longo? Eu acho que o pastor Jeremias colocou bem a questão de uma longevidade administrativa. O pastor Paulo também complementou a questão espiritual de identificação do tempo. Agora, é importante a gente saber que, de alguma maneira, o administrador, ele exerce poder, o poder de gestão. E algumas igrejas, como, por exemplo, a Assembleia de Deus, é uma igreja em que o pastor, ele é o líder espiritual, né? Ele é a pessoa que prega e que administra as questões espirituais e administra a gestão da igreja também. E essa atividade de gestão de pessoas, de uma maneira ou outra, ela tende a desgastar a pessoa. Tanto é que na administração pública, por exemplo, os cargos de prefeito, governador e presidente da república têm 4, 5 anos, de acordo com o país, né? A variação geralmente é essa, e admite em alguns países, como o nosso, uma reeleição. Então, a eternização, ela pode gerar algum problema. Agora, existem líderes que eles são tão amados, e são casos específicos, tão queridos, que a igreja não quer que tire. E não quer porque está gostando mesmo, e gosta dele, e se falar em tirar, a igreja pode falar, não, nós não queremos que tire. Eventualmente, pode ser até que esses líderes precisam ser substituídos para eles assumirem outras funções mais importantes, ou até mesmo para a igreja ter outro tipo de visão e complementariedade, enfim, um arejamento, porque, de alguma maneira, a eternização no poder pode gerar algum desgaste. E esse desgaste é para quem está na frente e é para quem está liderado. Então, é uma questão que tem que ser analisada com muita cautela e, sobretudo, conforme eu tenho certeza que isso é unanimidade aqui, né, com a direção de Deus. Foi muito bem colocado essa questão de administrativa, porque, de fato, acho que a maioria dos pastores, independente, vamos falar aqui do modo eclesiástico da igreja, quem está à frente da igreja, ele é o pastor da igreja, líder espiritual, e o gestor financeiro, enfim, material, administrativo da igreja. É óbvio, o André, que, como disse o pastor Paulo Moura, só somos cristãos, e o pressuposto do cristão é que todas as coisas são dirigidas por Deus. Esse é o pressuposto, né? Então, é um pressuposto que eu acredito que não precisa nem ser discutido como pressuposto, porque nós cremos que a direção é de Deus. O problema é que muitas coisas são feitas em nome da direção de Deus e, na verdade, não é direção de Deus. Não é fruto. Arbitrariedade em nome de Deus, injustiça, ingratidão, até grosseria em nome de Deus, né? Infelizmente acontece. Grosseria em nome de Deus e outras coisas, inclusive na questão da sucessão, não só daquelas que são feitas, por exemplo, o indivíduo vai bem e por alguma razão ele é simplesmente retirado porque não agrada determinados grupos da igreja, que infelizmente... Há esses grupos na igreja que querem predominar. Mais antigos, né? Mais antigos, sobretudo. Então, são situações muito particulares que é preciso ter muito discernimento de Deus para lidar com essas situações. E o maior problema, já concluo, uhum, no meu entendimento, é a eternização, que eu mencionei, você mencionou, ele mencionou, quando o cidadão já... As chuteiras estão gastas ou o cajado já está gasto, já está com a ponta gasta. E ele insiste em continuar no pastorado. Vamos fazer o seguinte, vamos para o rápido break, depois nós voltamos. Deixa eu só também esclarecer umas coisas. Enquanto a gente está debatendo, muitas pessoas já estão fazendo perguntas e debatendo no Facebook, nas redes sociais. Só para eu poder limitar um pouco o escopo do nosso debate aqui, porque muitas pessoas estão falando de conselhos, de convenções e tudo mais. Hoje nós vamos até a sucessão ministerial de igreja local. Porque, querendo ou não, conselho, convenção, já tem um estatuto que já limita isso. Então, deve haver a rotatividade por questão estatutária. Já a igreja, como nós falamos, deixa de aberto. Até quando as pessoas acharem interessante e tudo mais. Então, nós vamos até sobre sucessão de igreja e não de conselhos, convenções e ordem de ministros e alianças e por aí vai. Tá bom? Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco voltamos. Não sai daí. O Antenados volta já já. Para a Argentina. Estamos de volta, segundo bloco do Antenados na Geral, ao vivo para todo o Brasil. Estamos falando sobre sucessão ministerial.
só mais uma vez, vamos nos ater à sucessão ministerial de igreja local. Não vamos falar de convenção, nem de conselho, nem de ordem de ministros, porque isso aí já tem o seu estatuto, e quando se faz o estatuto já fala, ó, de 2 em 2 anos ou de 4 em 4 anos. Às vezes o pessoal quer mudar, mas aí vai, a briga vai embora. Mas vou voltar aqui para a igreja e nós falamos no primeiro bloco um pouco de o que seria talvez um tempo saudável. Na verdade, não chegamos a um denominador, porque hoje, e conhecemos, pastores estão há 20, 30 anos, e o povo ama e quer que eles continuem lá, e outros lugares que tem pastores há 5 anos que o povo já sente, ó, já está na hora de trocar, porque acho que já deu o que era para dar, já se espremeu essa laranja, está sendo um bagaço. Pastor, como é que o senhor entende essa questão toda? Na verdade, temos coisas e observamos algumas diferenças de acordo com os ministérios, porque eu creio que Deus permite vários tipos de lideranças para que você até se adeque a uma liderança que você tem um pouco mais de entrosamento. Porque tem pessoas que vão para uma igreja, muitas igrejas, não vão se entrosar com aquele tipo de trabalho. Aí Deus permite essa variedade para cada um ficar, né, no seu quadrado. Ou seja, eu observo às vezes que isso gera um problema bíblico. Quando... eu não me lembro quem foi a Jesus, foi Pedro. Jesus falou, e se eu quiser que ele fique até que eu volte? No caso, João, né? E ninguém sabe a história de João real, quando ele sumiu, morreu, ninguém sabe. Depois da revelação do Apocalipse. Então, como eles falaram, isso é uma questão realmente de Deus, é Deus. Mas será que o homem também, botando um pouquinho de polêmica nisso, será que o homem não interfere, não influencia essas decisões? Eu já estive em algumas reuniões com alguns amigos que esse assunto surgiu. E o que acontece? O homem, quando faz estatuto, diz que é por tempo determinado. A esposa, geralmente, é a vice-presidente da igreja. Quem vai mudar? Quem vai mudar o estatuto? Aí temos, no caso, o irmão Batista, não é isso? Quando eu fiz seminário, eu escutei dois diáconos da mesma igreja conversando, aqueles que mandavam na igreja. Nós sabemos que não é assim, nós sabemos quem manda na igreja é o pastor. Entre aspas, será que manda mesmo? Como ele falou, se o pastor fizer alguma coisa errada, não vai ter ali o grupo ali se reunindo, que na multidão de conselhos da sabedoria, né? E vão tirar o homem. E às vezes o homem tem um montão de dom, tem um chamado, tem carisma, tem, como ele falou aqui, né? É manso, né? É humilde. Mas se fizer uma coisa errada, os que mandam na igreja, por esse sistema que não é o nosso caso, o meu caso, nossa igreja pentecostal, e eu mesmo resolvi partir para o meu negócio, que eu já estou há 4 anos, e eu achei que eu não vou deixar a obra de Deus ficar prejudicada. O que eu fiz? Arrumei um pastor, estava sendo ministério dele, eu peguei e falei, você quer ficar com a minha igreja? Como é que é? Rapaz, acabei de botar ar-condicionado agora. E eu quero, o que eu orei durante 4 anos, o meu ar do gabinete, eu nunca liguei, porque eu penso assim, eu não vou ficar no ar e as minhas ovelhas lá no calor. Então, enquanto a igreja não tiver ar-condicionado, não ligo o meu do gabinete. E não fiz isso. Aí eu fui pregar agora, estou 1 mês e pouco sem pregar, ele me chamou para pregar domingo, né? Aí eu fui pregar domingo, ele, pastor, vem aqui, me levou no gabinete, estava ar-condicionado gelado. Aí eu falei, pô, que legal, poxa, eu não, nem liguei o ar, entendeu? Então, eu escolhi o cara para ficar na igreja, porque eu analisei o perfil, o carisma, o chamado, o dom. E quando ele me falou assim, poxa, eu vou na sua igreja. Eu falei, por quê? Eu estou sendo da minha igreja. Eu falei, vai que eu tenho uma surpresa para você. Já chegou pregando. Quinta-feira, você vai pregar? Eu vai pregar, rapaz. Não, amém. Pregou, foi uma benção. Eu falei, ó, estou te dando. Peguei meu cajado, literalmente. Eu tenho um cajado lá, viu? Peguei o cajado e falei, ó, estou passando pelo seu cajado, que eu vou me ausentar por um tempo, que eu preciso acertar algumas coisas na minha vida. Então, tá lá. Eu, como pastor presidente, coloquei o homem lá. Se é para polemizar, deixa eu me introduzir aqui uma outra situação. Mas, pastor, eu fiz certo ou fiz errado? Perfeitamente correto. Certo. Eu vou prejudicar o brasileiro, nada. Claro. Mas se é para polemizar, o que acontece muitas vezes também? O sucessor, sobretudo quando se trata de pastor jubilado, às vezes o sucessor não honra o pastor jubilado. É verdade. Isso é absurdo. O pastor jubilado é colocado na prateleira como se fosse um trapo, como se fosse emprestável. Como se fosse antiguidade. Perdeu a utilidade. Perdeu a utilidade. Ou seja, uma coisa então, errada. É um problema que eu trago aqui também. Você sabe que... Deixa eu levantar, vamos falar um pouco sobre isso. E deixa eu entrar nesse tema. Porque quando se levanta isso também, a minha pergunta é a seguinte. Claro que o sucessor tem culpa nisso, porque é ele que fez a escolha. Porém, o pastor que estava escolheu ele, não tem uma certa culpa de não prepará-lo? Porque quando um pastor está preparando alguém, ele conhece o caráter dessa pessoa, conhece a conduta dessa pessoa, e ele vai preparar, ele entra daqui a pouco, não, poxa, ele não me honrou. Parece que existe isso acontece mais ou menos parecido, Rubens. Desculpa, por favor.
me intrometer na história, mas é muito parecido com aquele político que até a eleição ele tem um perfil e depois de eleito ele muda, muda completamente o perfil. É alguma coisa parecida com isso. Olha, olha, pegando esse gancho aí do pastor Jeremias, veja só, quando a gente vai para o treinamento militar, a gente é submetido a ficar sem comer, sem dormir, sem beber, e você fica num estado de estresse violento, psicológico. Algumas pessoas mudam de comportamento. Pessoas que são muito legais no dia a dia, no ar-condicionado, no conforto, quando está no estresse, mudam. E ali a gente vê que o ser humano, e realmente isso, ó, tem uma coisa que o especialista mapeia, o tipo de pessoa que ela é fora do estresse, e o tipo de pessoa depois do estresse. Uma questão importante é quando a pessoa tem poder. Quando é dado à pessoa o poder de decidir, aí é que dá para analisar com clareza que tipo de comportamento a pessoa vai ter quando ela exerce o poder, que nem sempre é aquele que a pessoa demonstrava antes. Até aquele provérbio que diz, quer conhecer uma pessoa, dê poder a exatamente, ela. Exatamente. E tem um ditado, foi uma frase que foi do Marechal Mascarenhas de Moraes, que todos os dias os cadetes da AMAN leem durante 3 vezes, porque eles ficam em forma durante 3 vezes em frente dessa frase durante as refeições, antes entra em forma e fica vendo essa frase. É cadete, e descomandar, aprender a obedecer. Primeiro, para alguém comandar, tem que ser obediente. É verdade. 2, tem que honrar as pessoas, tem que ter senso de valorização das pessoas, tem que saber que se você comanda, você não está impondo uma vontade, mas você está... O cara que sabe mandar não é aquele que obriga as pessoas a cumprirem a ordem dele, mas que é claro o suficiente para as pessoas entenderem, e as pessoas são felizes quando cumprem as suas ordens. Então, isso é um líder. E quando alguém for fazer o sucessor, e os nossos queridos pastores que fazem sucessor devem estar atentos a isso, ele deve observar como é que a pessoa se comporta com as outras pessoas. Porque para ser líder, tem que amar, valorizar o próximo, olhar o próximo, qualquer que seja o próximo, seja uma pessoa muito simples, muito pobre, uma pessoa chata, aquela pessoa que é inconveniente às vezes, e olhar, ver como ele trata essas situações. Porque alguém que não sabe tratar de forma respeitosa, alguém que às vezes não é tão conveniente, que não é tão educado, que não é tão polido, que não tem recursos financeiros, alguém que quer impor uma regra dura sobre uma outra pessoa que ele tem ascendência, essa pessoa não serve para ser líder, porque o líder tem que ensinar. Ele tem que olhar uma pessoa que é bronco, uma pessoa que às vezes é mal educada, e dizer para ele, olha, você tem que melhorar, senão você não vai ficar bem no teu trabalho, senão você não vai ficar bem na sua família. Então, a grande maneira de a pessoa identificar um sucessor, ele tem que ser como Eliseu era. Elias deu logo na lata de Eliseu, olha, você quer mesmo? Aliás, você me pediu uma coisa dura, você quer porção dobrada do meu espírito? Então, agora, assim, se você vê, significa que tu não vai poder descolar de mim para nada. E outra coisa, uma visão que quando Elias estava perto de Eliseu, e um perto do outro, Elias estava observando Eliseu. E provavelmente Elias não devia ser uma pessoa muito facilzinha, devia ser um camarada firme para ensinar, porque ele era duro. Ele virava para Acabe, para Jezabel, falava coisas duras, virava para Deus e falava, olha Deus, não tem mais ninguém aqui, ninguém mais disser, só sobrou eu, é o seguinte, eu quero morrer, quis passar a conversa em Deus para morrer, acabou não morrendo, tá certo? Então, na verdade, era um homem de posições firmes, e devia ser um grande ensinador. Então, preste atenção em quem o irmão vai passar a sua igreja, para depois não passar para um que vai ser tão poderoso, que vai anular todo o trabalho que você fez no passado. Tem que ser alguém que ame a igreja, e que te ame profundamente e incondicionalmente. Deixa eu levantar e pegar um pouco carona nisso, e eu vou entrar um pouco na questão de sucessão familiar. Porque muitas vezes é dito e colocado sucessão familiar para suportar ou dar suporte para a ideia que, olha... Porque como é meu filho, é família, conhece minha cabeça, tem a mesma linha de pensamento, então todos os projetos que hoje já estão sendo tocados vai dar continuidade e melhoria. Para não cair, às vezes, como a gente falou de administração pública aqui bem no início nisso, vem uma pessoa que assume e aí já foram feitos milhões de investimentos numa obra e depois ele chega, não, isso não tem interesse e tudo aquilo que foi investido é parado porque o próximo administrador tem outros interesses. Então, às vezes, muitos pastores... dão suporte a uma sucessão ministerial dentro da sua família, um filho, enfim, um sobrinho, qualquer coisa, porque entendem que vão, além de ser honrado, vai ter a segurança que ele vai dar continuidade daquilo que já foi investido anos da vida ministerial dele, da qual eu acho louvável. Porém, não é a única coisa que vai dar aval para uma pessoa. Eu quero que a gente debate... Eu gostaria de entrar... Como é que vocês entendem uma sucessão familiar em um ministério? Eu gostaria de entrar nessa questão... Porque tem prós e contras. Porque, primeiro, sou filho de pastor. Cresci numa família pastoral. Agora, a minha visão não é aquela visão
do Antigo Testamento de que a sucessão é hereditária, que os filhos de pastores necessariamente terão de ser pastores. Nós não temos o sistema levítico hoje, que não é só essa coisa de louvor, como se usa muito chamar hoje aqueles que cantam, são os levitas da igreja. No Antigo Testamento, os levitas cuidavam da parte sacerdotal, da parte dos cânticos e de outras atividades do templo. Então, sucessão hereditária no Novo Testamento não existe. Agora, isso aí não anula a individualidade das pessoas e a chamada. Existe um erro muito grande se achar que filho de pastor, porque é filho de pastor, não pode ser pastor. Eu não creio nisso. Eu creio que se ele tem vocação, se ele é chamado, e a chamada aí a gente entra naquele mérito, não é? A chamada quem dá é Deus. O que não pode haver é imposição. O que não pode haver é você simplesmente transferir uma responsabilidade para um filho que conscientemente se sabe, não só o pai, mas notório. A igreja, é notório, é que ele não tem vocação, não tem chamada, não é a pessoa para exercer, para ocupar aquela função, para ser o substituto. Eu conheço um caso, entre outros, que a sucessão foi feita dessa forma. Esse pastor já não é nem mais pastor, ele já é jubilado, mas ele tinha de convidar sempre aos domingos e terças-feiras pregadores de fora para virem pregar na igreja, porque ele não tinha sequer condição de desenvolver um esboço, não era pregador, não era uma pessoa responsável no sentido de alimentar o rebanho. E pastoreio, basicamente, é cuidar do rebanho. André, fundamental, né? Eu concordo com o pastor, quero apenas complementar. Eu soube de um pastor, depois de ter feito um grande, lindo ministério de muitos anos, levou aquela igreja ao fracasso. Por quê? Propôs uma sucessão familiar. Uma sucessão familiar muito perigosa, via de regra não é aconselhada. Mas pode acontecer de um pastor filho, ou quem sabe genro, quem sabe neto daquele pastor, que está passando o cajado, ter realmente o chamado pastoral, ter a vocação. Mas é importante a igreja testificar isso. Sem dúvida, exatamente. Fundamental isso, porque o poder seduz. Via de regra, muitos pastores que ficam muito tempo à frente de uma igreja, eles querem se perpetuar no poder, mesmo não estando mais na liderança daquela igreja. Quer colocar alguém debaixo do seu domínio. Tem poderio ainda, mesmo e ele vai continuar mandando. Então, assim, o poder é muito sedutor. O ministério pastoral, para muitos pastores, é uma coisa perigosa. Então, assim, não é aconselhável você fazer uma sucessão familiar. Vamos fazer o seguinte, eu vou para um rápido intervalo, depois nós voltamos para falar então sobre sucessão ainda dentro da família, que já estourou 2 minutos esse bloco. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco voltamos. Continue participando, mandando perguntas, tem muita gente perguntando aqui. Esse tema dá para fazer uma semana dele aqui debatendo, tá bom? A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco voltamos. Não sai daí, antenados, volta já já. Você está assistindo Antenados na Geral. Reveja este e outros programas em boasnovas.tv. Receba as melhores notícias da música gospel em seu celular. Basta enviar a palavra MG para 49810. Você vai receber um SMS. Responda sim. Aproveite, os 7 primeiros dias são sem custo. Não deixe de estar por dentro da música gospel. Envie MG para 49810 e assine. Amanhã, abrindo a Bíblia. Às 10 horas. O Papa Francisco estampa a capa da nova edição da revista de cultura pop Rolling Stone. O pontífice argentino tem seu perfil traçado por Mark Binelli, editor assistente da edição americana da revista, que foi enviada ao Vaticano. A matéria relata que desde a eleição de Francisco em março passado, os tempos estão mudando na Santa Sé. Ela afirma ainda que o argentino Jorge Mario Bergoglio, primeiro Papa latino-americano, está desafiando a tradição da Santa Sé
encarando as questões políticas da Igreja Católica de frente e apresentando uma atitude mais inclusiva em relação aos direitos humanos e que os fiéis estão gostando das mudanças. Segundo o texto, em pouco menos de um ano de papado, Francisco conseguiu estabelecer uma diferença entre si e os outros papas. Estamos de volta ao terceiro bloco do Antenados na Geral ao Vivo para todo o Brasil. Estamos falando sobre sucessão ministerial. Nesse terceiro bloco, em específico, sobre sucessão ministerial dentro da própria família. Nós levantamos aqui as palavras que foram ponderadas pode acontecer, não é uma regra, via de regra, na verdade, é quando não acontece a sucessão, mas conhecemos vários casos de sucessão. E aí, deixa eu só falar algum, porque a gente falou casos que não deram certo. Eu vou dar casos que deram certo. E eu vou para a minha própria família. O meu irmão é um grande pastor na cidade de São José dos Campos. Olha que testificou. Às vezes nem eu, e eu falo isso para ele de vez em quando, às vezes nem eu acreditava no meu coração que poderia dar certo. Sabe aquele negócio? Poxa, mais jovem e tudo. Hoje, um grande pastor, eu fui no culto agora de Assembleia Geral, fechou com 200 tempos trabalhando. Um crescimento aí gigante dentro de 3, 4 anos. Deixa eu pegar uma outra grande sucessão que é conhecida no mundo inteiro. Um pastor chamado Joe Austin, da igreja Lakewood Church, em Texas. Maior igreja dos Estados Unidos. Maior igreja em número de membros, a mais forte, a mais pungente, a de maior expressão. O pai dele foi o fundador da igreja, faleceu. Ele era a pessoa de menos expressão na igreja, porém o conselho viu nele capacidade. Ele não era um pastor desse de púlpito, nunca havia pregado no culto principal, mas trabalhava na questão de mídia, de comunicação da igreja, e acharam interessante colocar sobre ele. Por quê? Porque havia, e aí dentro da base que havia uns sonhos que o pai dele começou a construir, investir muito dinheiro e tempo da igreja, que talvez outros não teriam interesse, talvez ele poderia continuar a levar esses projetos à frente. Hoje é o maior pastor dos Estados Unidos. Na época o pai dele nem era. Hoje ele é o maior pastor dos Estados Unidos. E tem, é aquilo que nós falamos, tem a identidade dele. Prega mansinho, com a mulher, sorrisinho branquinho, bonitinho. E foi uma explosão em todos os Estados Unidos. E foi uma sucessão familiar. A maior igreja dos Estados Unidos, provavelmente uma das maiores do mundo, vem também de uma sucessão familiar. Portanto, aqui que nós falamos, não existe regra. Pode, não pode, mas tem que haver testificação. Isso, vamos lá. Nós não podemos deixar de falar um pouco da palavra de Deus, que é a Bíblia Sagrada. Não, estamos falando sempre aqui, hein? Deixa eu falar agora um pouco de Bíblia. Mas a gente só está falando de Bíblia. Entendi, de citar ela. Se nós seguirmos direitinho ali, um por um, exemplo, qual foi o maior pastor que o nosso querido citou aqui, o pastor Amílcar Moisés, homem mais manso e humilde de toda a terra. Quando Josué viu outros homens sendo usados por Deus, Josué correu em Moisés e falou: Moisés, tem dois homens lá profetizando no arraial, tem ciúmes de mim, peraí, tomara que o Senhor derrame o Espírito sobre toda a carne. Ele não sabia que ia ser o sucessor de Moisés. E, no entanto, ele mostrou vontade. Quando ia para a guerra, ele tomava a frente, Moisés erguia os braços, Israel prevalecia e Josué derrotava todo mundo lá. Quando abaixava o braço, Israel perdia. Era pastor Alfredo, um detalhe interessante. Não só um detalhe. Moisés tinha Arão, que era irmão dele. Isso. O irmão já passou. Tinha o plano B. Tinha o sobrinho dele também. Tinha o sobrinho, Eleazar. Plano B e C. Tinha os sobrinhos todos, que eram todos sacerdotes. E, de repente, José foi escolhido. Por quê? Por que José foi escolhido? Eu vejo que o perfil de Josué não era o perfil do melhor pastor para Israel. Mas Deus queria mostrar para o povo que um líder precisa fazer líder. Moisés fez Josué. Quem Josué fez? Para mim, Josué entra na história. Deus queria nos ensinar, até para nós falarmos neste programa, exatamente isso. Nem sempre a sucessão ministerial tem que ser rigidamente sucessão por um filho ou por um parente próximo. Perfeito. Josué falhou que não fez líder. Eu diria que na maioria dos casos não deve ser. O povo caiu. O povo caiu em idolatria. O povo adorou outros deuses. O povo se perdeu. E lá está lá, no livro de Juízes. Por não ter líder em Israel, cada um fazia o que bem queria na sua época, nos seus contemporâneos. Então, o que eu vejo, como passou e explorou bem? Uma igreja tem que ter pastor. E se é Deus que escolhe, eu creio que seja realmente Deus que escolhe, o povo tem que reconhecer o chamado, queridos. O que nós vemos hoje aí é um montão de gente que são chamados pastores e não pastores chamados.
E acontece o quê? Se o cara tiver um dom como esse aí, que Deus colocou um dom, embora ele fosse o administrador, ou sei lá, o projetor da igreja, lá ele fazia as programações, mas Deus viu que o cara tinha alguma coisa de bom. Quer dizer, eu sempre falo isso. Deus viu alguma coisa de bom em Davi, e Davi foi escolhido para ser rei de Israel. É. Davi preparou. Com Saul sendo pastor ainda, já foi ungido enquanto voltava. Vamos lá, isso é duro. Vamos para as descendências. Eli. Quem seria quais seriam os sucessores de Eli? Os filhos dele, deu certo? Não. Prostitutos cultuais. Pegava as irmãzinhas e fazia o sexo. O que é que Deus falou? Por Eli ter falhado, nenhum dos seus filhos levaram à frente os sacerdócios de Eli. Aí Deus preparou quem? Samuel. Às vezes alguns pastores, para impor filho, até estragam a vida do filho, o ministério, exatamente. Como biblicamente a gente vê. Que aconteceu quer forçar Samuel? O garoto... O que, que aconteceu com Samuel? A mesma coisa que aconteceu com Eli. Os filhos de Samuel não ligavam para as coisas de Deus. Então o negócio é complicado. Se nós pegarmos exemplos bíblicos, eu acho que família tem que tomar muito cuidado. A igreja tem que realmente ver um chamado no homem. E confirmar, claro. Porque se a igreja não confirmar, para mim não funciona. É, daí a gente tem vários ensinamentos. A Bíblia diz que aquele que não cuida bem da sua própria família não pode exercer atividade de liderança na casa de Deus. Então, a primeira coisa que o obreiro tem que se preocupar é com a família. É, meu pai tem, está até com certeza nos assistindo, meu pai ele tem 4 filhos homens e 2 mulheres. Um filho homem é pastor, 2 evangelistas e 1 presbítero. Meu pai não consagrou nenhum dos filhos. Até porque não são da igreja dele. Todos são da Assembleia de Deus, mas não são da mesma igreja dele. E minhas 2 irmãs, casadas também com obreiros, um é pastor e outro é presbítero. Qual a igreja dele? Assembleia de Deus, não é a mesma denominação. Mesmo campo. Mesmo campo, o que não quer dizer nada. Por quê? Porque, na verdade, um pai que tem um filho que está na mesma igreja que ele, consagra e eventualmente dá a sucessão para o filho, o filho assume a sucessão. Gente, vamos falar sério, a Bíblia diz que aquele que almeja o episcopado, excelente coisa almeja. Qual pai que não é pastor, que é pastor e ama o seu ministério, não quer que o filho também seja do ministério? E se o filho assumir a função dele, é uma honra muito grande para esse pai. Na verdade, é uma realização pessoal desse pai. E se o pai deseja isso, se o filho tem talento e se a igreja aprova, queridos, é um cenário lindo. É um cenário que não acontece na minha família, mas é lindo se acontecer. A verdade é essa. Quem disse que... Agora, forçar não. Porque o exemplo que o André citou desse pastor americano, veja só, ele era um camarada talvez sem expressão. Davi... Já era um grande pastor, mas não com filho. Mas não tinha tanta expressão. O que acontece? Quando Davi... O filho pediu porção dobrada? Davi, quando foi chamado os filhos de Jessé, quando Samuel foi lá, Davi não foi nem chamado. Nem chamado Davi foi. E ainda acabou? Não, Samuel. Acabou? Não, tem falta o menor. Outro exemplo, que foi outros que falaram, não foi ele próprio. Gideão, quando foi chamado para combater, para defender o povo dos midianitas, Gideão falou, quem sou eu? Eu sou menor da família menos importante. Deus falou, mas é você. Gente, olha só, Davi era o menor, mas enfrentava urso, enfrentava leão, enfrentou o gigante sem ter obrigação alguma, porque ele não era nem do exército. Depois, Gideão enfrentou com 300 homens os midianitas. Deus vê o coração, e esse coração, por que não pode ser do filho do pastor? Tentou que não pode. Tentou correr. Quer dizer, Moisés também tentou correr demais. O que acontece? Mas na verdade, não pode impor, porque se impor, estraga a vida do filho, estraga a igreja, estraga a história da família, eventualmente. Deixa eu levantar uma questão dentro disso, porque. E acho que vocês vão concordar comigo que toda vez que é levantada essa questão de sucessão, isso causa uma polêmica maluca na igreja, um bafafá doido. Por exemplo, até um próprio pastor, se ele chegar, ele fala, está chegando o meu tempo, e quem eu vou colocar... O pastor logo indica, que é uma coisa natural, que o pastor nomeie ou indique quem vai ser o seu sucessor. Se ele não fala o nome, todo mundo fala, mas quem é o pastor? Vai atrás para ver se concorda ou não. Porque é uma coisa muito louca. A gente confia no pastor, a nossa vida espiritual. Confia no pastor as finanças que nós damos para a igreja, para ele administrar. Confia
na vida do pastor, nossa vida sentimental, familiar, porque às vezes nós fazemos gabinetes e nos abrimos ao pastor, abrimos nossa vida, nossas dificuldades, nossos pecados, enfim, a gente se confessa a ele, a gente abre a vida inteira dele, mas não confia ele a indicar uma pessoa para ser sucessor. Muitas vezes quando o pastor vem indicar, a pessoa, mas calma aí, o pastor está indicando aquele, a gente confia a vida inteira, no ministério inteiro, no pastor, e quando ele quer indicar alguém, e se você não gosta dessa pessoa, você não confia na indicação do pastor. Por que eu quero dizer tudo isso? É natural, normal e eu diria ideal um cenário onde o pastor que está saindo escolha e indique o seu sucessor? Seria esse o melhor dos mundos? Eu acho não? Que pode ser um caminho. André, porque ele, poxa, teve à frente tanto tempo pode daquela ser, igreja. Pode ser um ele... caminho, mas eu acho que um pastor deve primeiramente buscar conselho. O coração do homem é enganoso, diz a palavra. Então, se um pastor sente a necessidade, o desejo que vem de Deus, se ele tem intimidade com Deus, perfeito, a ponto de perceber que o tempo dele naquela igreja está acabando, ele busca conselhos, até para testificar. Então, um pastor precisa de mentores, na sua própria igreja ou fora dela. De conselheiros. Conselheiros, para ele abrir o coração. Ótimo. Porque, às vezes, nem na própria igreja tem pastores que conseguem ter amigos de confiança. Porque imagine uma ovelha ouvir de um pastor uma confidência. O que essa ovelha vai pensar de mim? Mas é importante o pastor ter mentores para testificar nessas pessoas se elas também estão percebendo que o tempo dele ali está acabando. Agora, como vai acontecer a sucessão? Cada igreja tem a sua regra. Por exemplo, um modelo batista, administrativo, cada igreja tem o seu. A igreja batista é congregacional democrática. Após a saída de um pastor, a própria congregação, os membros elegem, via de regra, uma comissão de sucessão pastoral, que vai estabelecer um perfil, um critério para a escolha de um novo obreiro. Existe um relator dessa comissão que vai fazer contato com pastores, a igreja geralmente vota alguns nomes, às vezes a comissão leva para a igreja alguns branca, nomes. Né? Exatamente. E aí, tem igreja que faz um caminho errado, tem aquele desfile de pastores, né? O cara domingo prega um pastor, aí depois de um certo tempo elege. Não é o caminho mais certo. Mas enfim, o importante é o pastor perceber uma coisa: está chegando o meu tempo? Vou passar o bastão? Então, a igreja... André, deixa eu botar uma outra pergunta para vocês abordarem as duas ao mesmo tempo. Por quê? Dentro de casa, assim, e aí acho que está dentro desse contexto, que às vezes é natural, às vezes não, mas o normal, até onde eu entendo, pelo menos na Assembleia de Deus, ou não, né? Isso vai de pastor a pastor, é que se tem alguém, algum sucessor, dentro do convívio da própria igreja. Mas muitas vezes é chamado um pastor de um outro estado e é colocado aqui mesmo sem ter tanto convívio. E dá, às vezes dá muito certo, às vezes dá muito errado. Enfim, não se tem uma regra nisso. Eu queria que vocês também tocassem nesse assunto. Quando você menciona... Se acha melhor trazer um pastor de outro estado, que não tem um convívio, que ninguém conhece. Quando você menciona a Assembleia de Deus, por exemplo, até mesmo na Assembleia de Deus, nós não temos um padrão... Não, que funciona. Vem de fora, vem de dentro. É verdade, é do Brasil. É diferente. Vai da cabeça do pastor mesmo. Por exemplo, o pastor tem entrega para convenção de vocês. Tem igrejas, por exemplo, tem igrejas que dizem de maneira muito específica e explícita no estatuto que para ser pastor da igreja tem de ser membro da igreja pelo menos por 2, 3, 4, 5 anos. Então, desse ponto de vista, já está descartado. Eu acho que isso engessa, é perigoso. Já está descartada a sucessão de qualquer um que venha de fora. Aí, por exemplo, desculpe aqui usar o seu pai como exemplo, seu pai saiu de Manaus e veio para Belém. Mas se houvesse esse critério, esse critério, ele já possível. Não seria pastor de Belém, como aí mudando para um outro polo, o pastor José Pimentel de Carvalho, que saiu em 1960 do Rio de Janeiro e foi para Curitiba e foi aquele grande pastor que foi em Curitiba. Então eu vejo isso aí como um engessamento. Mas, infelizmente, já existe hoje esses critérios, exatamente porque a igreja... O pessoal tem medo de mudança. O pessoal tem medo de mudança. Quer estabilidade. Quer fechar a coisa ali isso. Em torno de um grupo de pessoal lá embaixo, vamos existem ali os candidatos, já existem ali as articulações, então os que vêm de fora estão totalmente excluídos. Vamos para um rápido break, depois nós voltamos para falar um pouco sobre tudo isso e vim de fora e outras coisas mais que venham para o último bloco da Antenados de hoje, que está muito bom. Não saia daí, a gente volta já já. Fala, trabalho formiguinha. Último bloco do Antenados na Geral, estamos falando sobre sucessão ministerial. Tocamos também no assunto de quando a sucessão não vem, vamos dizer assim, do próprio curral, né? Você está ali, as pessoas dentro do convívio da igreja e é necessário, às vezes, um pastor, não, vou trazer um pastor de outro estado que ninguém conhece e vem para cá. E deixa só colocar, e o pastor Rubens vai falar um pouco sobre isso também, colocar um segundo ponto sobre essa questão de trazer pessoas de fora. Porque também existem casos desses na Assembleia. Isso eu vou fazer um caso de dentro, mas já vi também fora da Assembleia isso. De um pastor que veio de fora, mas trouxe a equipe
com 12 famílias. Aí já veio com o diácono, já veio com todo mundo, já. Ele meio que. Já veio com a tropa. Lá, veio com. Como é chamado quando no futebol? Com a comissão técnica toda, né? Isso deu muito problema, porque quando ele chegou, ele já veio com os vices dele, já veio com os presbíteros da igreja, e também desfalcou a igreja da qual ele saiu, da qual ele montou, e trouxe toda a estrutura que estava montada, pô, pra cá. Não é o mais aconselhável. André, a igreja, ela tem uma administração. Tem pessoas que falam que a obra de Deus é a administração humana. A humana dirigida por Deus, com certeza, se for a igreja de Deus. O que acontece? Engessar, impedir vir gente de fora, isso é um problema muito sério. Porque, às vezes, na igreja não existem pessoas que estariam, que seriam as melhores pessoas para serem pastores da igreja. Uma igreja, um pastor estava doente. E ele estava com a situação dele de saúde duvidosa. Não se sabia se ele sobreviveria a uma situação. E tinha um pastor que era vice dele, que era até meio enrolado. Depois se descobriu, tal, veio muita coisa à tona. E esse pastor já estava combinando o que fazer com a viúva, com o pastor vivo ainda. E isso criou um constrangimento enorme para o pastor. E ele ficou muito triste. Aí só que ele não morreu. Aí ele existiu, viveu. E aí esse pastor deixou de ser vice. Teve uma série de problemas. Mas esse pastor, presidente, continuou amando, tratando ele bem. Mas só que não conseguiu mais suportar a situação dele, porque ele se endividou muito, arrumou muito problema, enfim. Aí acontece, aí eu fui convidado para ser o vice desse pastor. Eu falei, pastor, olha só, o senhor conte comigo para tudo que o senhor precisar, como se eu fosse seu vice, só que eu não posso ser vice, porque eu vou dar mau exemplo, porque eu viajo no meu trabalho, eu não vou conseguir vir a todas as reuniões, e vai ser um vice-presidente ruim. Então ausente, é melhor que eu... Ausente. Então eu estou aqui para ajudar o senhor, é difícil para eu vir para cá, a igreja é longe da minha casa, é muito longe, lugar distante, eu vou ficar aqui até essa igreja, o senhor ter condições de tocar essa igreja numa boa estrutura montada, mas é difícil eu serviço por conta do meu trabalho. Mas o senhor conta comigo. Esse pastor adoeceu de novo, teve um infarto. Quando esse pastor teve um infarto, aí nisso a filha dele já tinha casado, já tinha um genro que tocava a igreja e tal. Aí, no dia da cirurgia, assim, ia ser no dia seguinte de manhã, no dia à tarde, à noite, eu marquei com a família dele e fui no hospital. E eu já era um cara bastante conhecido, então ele podia ter na cabeça dele o seguinte: se eu morrer, o que o Rubens vai fazer? Será que o Rubens vai ser o presidente da igreja, ele vai crescer. Talvez eu vi no coração dele que ele desejava que o genro dele, que era dali, que trabalhava bem, que morava perto da igreja, sucedesse ele. Estava explícito isso no coração dele e eu aprovava. Então fui lá, virei pastor na frente da família e falei, pastor, o senhor, depois de operar o coração, o senhor vai precisar de algumas semanas para o senhor se recuperar. Não falei que ele ia morrer, até porque eu estava orando para ele viver. E eu queria dizer para o senhor que enquanto o senhor não se recuperar, o senhor esquece a igreja. Fica quieto. Virei para o genro dele, que ia ser consagrado pastor, falei, você, a minha sugestão, pastor, o senhor acata o senhor quiser, é que o senhor põe a igreja na mão dele. Fulano, eu nem vou aparecer lá, para não fazer sombra. Porque eu era um cara conhecido, eu nem vou lá, eu sou itinerante, eu vou estar em outras igrejas. Se tiver problema nesse período, você me liga, que eu vou imediatamente lá te ajudar. Eu estou a teu serviço, vou cumprir as suas orientações. Pastor, dê as suas orientações quando o senhor tiver. Vamos para ele. Eu vou acompanhá-lo até que o senhor consiga assumir a igreja em plenas condições. Eu senti quando eu falei isso, o pastor saiu daquele suspirada. Eu tipo assim, meu Deus, graças a Deus. Não precisou nem da cirurgia. Não precisou nem da cirurgia. Ele operou, ficou bem, tocou a igreja, e eu agora estou até sugerindo ele se jubilar, não tomar na igreja dele, sair numa boa igreja, cresceu bastante e tal, e eu fui ficar para a igreja mais próxima da minha casa. Então, o que acontece? Provavelmente vai ser o genro dele que vai assumir a igreja. Então, queridos, a obra é de Deus e todos nós, todos somos carregadores de pedras, estamos para servir. E para ser pastor, você tem que ter tempo disponível para a igreja, tem que ter dedicação, tem que amar a sua igreja e vai saber que tem que servir a todo mundo. Se não servir para servir a todo mundo, não serve para ser líder. Quem falou isso foi Jesus. Estamos no último bloco, eu acho que tem um tempinho para terminar, mas muitas pessoas estão perguntando o seguinte: vem aqui, e quando não bate? Quando a escolha ou a indicação do pastor não é a voz do povo, que alguns dizem que é a voz de Deus, são vontades e pessoas contraditórias. Quem prevalece? E aí o tempo dirá, né, André? Quando um pastor chega numa igreja, o tempo vai testificar realmente se aquela escolha veio de Deus ou não. Resultados, né? Agora, o pastor precisa de tempo para trabalhar também. É claro que quando um pastor chega numa igreja, ele encontra resistência, porque as comparações são inevitáveis. Exatamente. E muitos pastores, infelizmente, naufragam no ministério porque não sabem lidar com essas comparações. E a igreja
tem que entender isso. Mudou o pastor, mudou a filosofia, mudou a cabeça, mudou o púlpito, a pregação é outra. Então, vamos evitar comparações, seguindo aqui uma velha linha política, deixa o homem trabalhar. Não, mas, né? Mas por isso o pastor que... mostrar serviço. Eu citei agora esse negócio de comissão técnica, brincando, mas é o que acontece. Deixa eu só fazer aí uma comparação com o que acontece no futebol. Hoje, um grande técnico, da seleção brasileira que vai ser na Copa do Mundo, o Filipão. Ele é conhecido administrativamente como ele toca o time dele. Quando ele chega num time, ele já foi técnico de Portugal, se não me engano, de grandes times. Ele chega, ele identifica o jogador que é líder em campo, que mais tem voz com as pessoas, e ele faz, ó, eu vou te tirar, vou te transferir, vou para ele já chegar e tirar quem é o líder e assumir, e chega com a comissão técnica dele em cima. Alguns pastores têm essa visão. A gente riu, mas eu falei, eu conheço algumas sucessões que o pastor veio com a equipe de 15 pessoas. Agora, por quê? Porque não queria... ter esse tempo de trabalho para sair da sombra. E já chegou, meu irmão, vamos tirar André, todo mundo aqui, pessoal que me conhece. Uma coisa, o pastor tem que ter sensibilidade, ele tem que ser o primeiro, ele tem que ser o primeiro termômetro. Como é que está o meu ministério? Estou dando frutos? A igreja está respondendo aos meus apelos? Eu estou percebendo que a igreja está ecoando as minhas mensagens ou não? Então o pastor tem que ter sensibilidade. Se o meu tempo aqui está acabando, eu tenho que propor à igreja uma saída pacífica. A igreja não é dele, é do Senhor. Não é porque ele vai sair que a igreja vai naufragar. A igreja vai continuar. A igreja vai continuar. Deixa eu voltar essa questão aí da sucessão, quando você mencionou o Filipão aí. A sucessão é do pastor e não da equipe. Então eu... Vou falar isso. Com todo respeito, mas eu sou veementemente contra, eu divirjo totalmente que o pastor já vai começar venha a divisão, né? De com fora com uma equipe pronta para assumir. A sucessão é pastoral. Agora, é claro que no decorrer do processo, não é, da avaliação que ele faz da igreja, claro que ele pode trazer pessoas de fora para desenvolver ajudar, um trabalho específico. Desenvolver o trabalho com ele, mas até ele precisa... Porque eventualmente pode não ter uma pessoa com o perfil que ele precise. Ele precisa antes conhecer o rebanho, conhecer as pessoas que são preparadas, capacitadas, vocacionadas, porque a equipe deve ser montada dentre aqueles que estão ali como parte da igreja. O time que está ganhando não é bom mexer. Claro, de trazer de fora. Agora, tá um outro bem. Dado que se mencionou aí... Não, mas também são dois erros da nova igreja, que foi desfalcada, que ele tirou de lá. Essa sucessão frequente do pastor que para pouco na igreja. Ou seja, uma igreja que, de repente, em 5 anos tem 10, 12 pastores. Aí, eu diria que essa igreja está doente. É minha primeira avaliação. Sim. Uma igreja que em 5 ou 6 anos tem 10, 12 pastores, essa igreja está doente. Ela precisa de encontrar um pastor primeiro para tratá-la, para curá-la, para restaurá-la, e aí depois, quem sabe, vir um outro pastor para dar continuidade. Exatamente. Ao bem, ministério. Boa reflexão. Novo, né? O nome é Oxi-Jesus Nação, entendeu? Tem que ser o nome. É o nome do negócio. É porque tem igreja que cria um mecanismo de que ela quer dar a direção do que exatamente vai fazer. Exatamente. Então é o seguinte, olha aqui, faz o que a gente quer. Querido, olha só, fui eu que falei esse negócio, não. Foi Jesus. Quem quiser virar após mim... E você corrobora, né? Eu só tô repetindo. Quem quiser vir após mim, após ele, Jesus, primeira coisa que tem que fazer, negue-se a si mesmo. Não. Toma sua cruz. Não, negue-se a si mesmo, tome a si... Não. Não é negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Corrigida. Então, na versão corrigida, é negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Então, tem que saber que se o pastor está à frente, como qualquer líder de qualquer organização, o pastor também é um líder, não só do ponto de vista jurídico, da organização, espiritual. Mas como é espiritual apesar também. Apesar de ser um homem sujeito a falhas, mas sujeito é um líder espiritual. Então tem que ser respeitado, tem que ser honrado. Se não for dado apoio ao pastor, como é que vai se cobrar depois dele resultado? O pastor vai se esforçar. Queridos, olha só, pensa bem. Às vezes o pastor que assumiu uma igreja e é difícil administrar, ele abriu mão de ter um salário alto em um emprego qualquer para trabalhar para a obra de Deus. Então tem que ser bem tratado, porque é um trabalho difícil. Tinha uma pergunta aqui, só que não sei se vai dar tempo da gente responder, tem um minuto só. Teve um caso específico, que eu também conheço um pouco de como isso funciona, de um pastor que chegou ao fim do seu pastorado, necessariamente não criou sucessor e nem indicou alguém, mas entregou o cargo à convenção dele. E a convenção, o líder da convenção, quem regesse, escolheu um pastor para aquele local que não necessariamente era do convívio da igreja, ou tinha vontade. Nesses casos, se a gente tem 30 segundos... É uma das maneiras. Para terminar, minha palavra final, é uma probabilidade, não é? Sim. Ele contou...
com a sabedoria de diversos pastores da convenção. Agora, a convenção, nós esperamos que tenha sido sábia, tenha orado e tenha pensado em consultar a Deus antes de pensar em princípios de Maquiavel para a administração do poder. Pensa na Bíblia, pastor. Pensa na Bíblia. Pega o pastor Rubens agora. Seja um Robão. Que Robão juntou a liderança ali, os mais anciãos, né, os anciões. E na hora H ele não fez aquilo. É isso aí. Segue os anciãos que é melhor. Aproveito aqui para agradecer mais uma vez aí o privilégio de estar com foi bom, Renato. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado, foi bom demais obrigado. Hoje. Obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Antenados na Geral. Tchau, tchau. Low key and staying candid, reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of classic.